to get done. Thank you.
Eu peguei na primeira. Que eles tinham cantado 5 horas sem parar. Então cantaram 7 horas sem parar. Excelente muito essa banda. Excelente. Não é pra nada. Ficou com a corrente, chegou agora. É, não, daí também. É, a pessoa já começou. Thank you.
Legal. Depois eu mando pra ti. Você tá fazendo número. Aí tá indo. Em cima dá muito na hora já, né? E a Tatiana fica brava. Ah, eu que queria dar, avisava com os netos pra vovó. Eu falei, não, é quem mandou você dormir no ponto. Thank you.
Sabe o quê? Porque agora o Felipe está assim. O Gabriel que manda. O Gabriel sente importante. Daqui a pouco. Aí tem uma pergunta. Tava bonita. Karina e Elias, é com imensa alegria que nós estamos essa tarde participando desse evento. E nós como pais, Dr. Elias, Dona Lídia, eu, Nege, Lídia, nos sentimos honrados. E desejamos para vocês toda a felicidade do mundo. Lembrando que no início das suas vidas, uma vida em comum, o fato mais importante que vem a marcar a sua existência é a formação que vocês tiveram. Seus pais Karina, seus pais Elias, que te deram os alicerces que o farão felizes por toda a existência. Essa existência vai ser coroada de êxito, principalmente levando em conta a sua formação moral, a sua condição ilibada e, principalmente, a sua conduta que norteará a sua vida e, assim como filhos que são, transmitirão aos seus descendentes
toda a alegria, toda a paz e todo o amor que receberam. Sejam felizes. Elias, gostaria de desejar a você e a Karina toda a felicidade do mundo. Tem sido um prazer para todos nós estarmos aqui para o seu casamento e com toda a família reunida. E foi uma emoção muito especial para mim, porque eu te vi crescer, né? Eu fui praticamente um pai para você. E agora estou muito feliz de te ver encontrando uma moça tão especial também. E desejo para você, mais uma vez, uma vida de muitas realizações. E tenho certeza que você merece muita felicidade. Então, receba um abraço meu, da Vanessa, do Bruno e da Sofia. Tchau. Tinha uma oportunidade muito boa de nós reunirmos a família por ocasião do casamento do Elias, em que a família é enriquecida com a aquisição de mais um membro, da Karina. E esse congraçamento expressa muito bem o sentimento que nós temos de alegria, de felicidade por esse acontecimento. E esperamos que traga para nós cada vez mais momentos de felicidade e alegria. E nós estamos aqui para comemorar essa data. Karine e Elias, adoramos a sua festa, estava tudo de bom, vocês estavam lindos, tudo perfeito. Para vocês, muitas felicidades, tudo de bom. Um beijo, Carol e Bi. Elias e Karina, estamos aqui, né, filha? Karina, você foi tá maravilhosa, uma noiva maravilhosa. E Elias, você foi demais também. Parabéns e que vocês sejam muito felizes, assim como eu e Alexandre. Tenham muitos filhos e façam muitos jantares para que nós possamos estrear nosso aparelho de cristal que nós demos para você. Nossa, vovura, bem lembrado. E os faqueiros, estrear todos os presentes que vocês ganharam, tá bom? Não esqueça da gente, não. Um beijo, sejam felizes. Parabéns para os dois, a gente está muito feliz. É esquisito daqui a alguns anos vocês verem a gente falar, mas acho que essa primeira fase, esses primeiros anos, vai ser bom para vocês conviverem juntos. E daqui a alguns anos vai começar a aparecer filhos, a profissão de vocês vai requerer mais coisas. Vai acontecer muitas, acho que assim, muitas coisas vão acontecer, isso vai ser bom. Espero que no final de tudo vocês continuem felizes, que nem no dia de hoje vocês estão. Isso, um beijo. Beijo. Sejam felizes. Tchau. Tchau. Congratulations there, Elias. Well, did you start it? Yes, it's fine. Congratulations, Elias and Karen. Karina. Congratulations to Elias. Elias. Congratulations, Elias. I'm glad that I didn't kill you on the snowmobile this last 20 years ago, so now that you can have a happy marriage. Pada bangs. Congratulations, Elias. It's nice to see you after 20 years. Congratulations, and I hope you have a long and happy marriage. How would I say that? Pada bang? Pada bang. Karina e Elias, muito prazer. Obrigado e parabéns. Congratulations, Elias. We all love you. We hope you have a wonderful life together. Happiness forever, good fortune, and lots of kids. Parabéns. Muito bem, queria desejar ao querido primo Elias e a Karina, sua noiva maravilhosa que veio enriquecer nossa família, junto com seus familiares, toda a felicidade do mundo. Que a vida de vocês, Elias e Karina, seja tão bonita e tão bela como está sendo esse dia de ontem, de hoje, para nossa alegria. Que sempre congregando em torno de vocês as famílias todas, com muito astral, com muita harmonia, e que sejam muito felizes. Eu falava com Meire, minha prima, que também não via há tanto tempo, que esse encontro é maravilhoso e inesquecível nas nossas vidas. Passo para Meire.
Elias e Karina, eu queria desejar para vocês muita felicidade e dizer que está sendo muito, muito bom estar aqui com vocês, recordar. E tá todo mundo de novo aqui junto. Que bom que vocês voltaram hoje. Um beijo. Elias, eu, o Felipe, a Beatriz e o Daniel, que não pôde vir, estamos desejando a você toda a felicidade que você merece, viu? E tudo de bom para você e a Karina por muitos e muitos anos. Tchau. Seja um bom advogado, mas não esqueça nunca o coração, tá? Parabéns, Karina. Parabéns, Elias. Obrigada. Nós queremos desejar ao Elias e à Karina toda a felicidade do mundo. Muito, mas que tudo que eles desejam que seja realizado. E os parabéns a eles e aos pais, ao Calaz, à Lídia e aos pais dela. E a toda a família. E agradecer esse churrasco maravilhoso que eles estão nos proporcionando aqui. Parabéns. Karina, todas as coisas que acontecem aqui na Terra são Deus que já tinha planejado lá do céu que você ia ser parte da nossa família. E nada mais alegre do que uma festa de casamento como a que aconteceu, está acontecendo ainda hoje. Karina, Deus está abençoando já o casal. Você e Elias serão muito felizes, porque eu sei que vocês são tementes a Deus e que vocês creem que a palavra de Deus é cumprida e que este casal seja um casal maravilhoso aqui de Pouso Alegre. Muito, agradeço por ter tido a oportunidade de estar aqui no seu casamento. Karina, eu sou a tia Lucy, a matriarca da família, da família Rocha, da família da Lídia. Então, Deus te abençoe, Karina, e te guarde. Não, tia Lucy, obrigada. Daniel, ó, tá vendo esse peixe? Soltar. Afundou, né? Papinho, o peixe.
Karina. Elias e Karina, vamos primeiro perguntar se o Tucano tem alguma coisa a falar. Não tem. Então, eu queria deixar um abraço para vocês, desejar muita sorte, muita paciência, viu? Se precisar de conselho, pode vir que eu tenho uns bons aqui. Mas, no geral, é muito amor, viu? Muita compreensão, paciência. O segredo da felicidade do casal chama-se paciência. Um abraço, um beijo para vocês dois. Boa sorte, tá? Libra. Vai falar certinho? A gente estava comentando sobre o casamento, que foi um espetáculo. Tudo um motivo de alegria. Conjunto muito bom. A moçalhada, todo mundo dançando, todo mundo uma alegria especial. Então, e uma festa muito boa, uma festa boa, boa mesmo. E agora está complementando lá, o Calá está aí com um churrasco maravilhoso, viu? A família grande, viu? Está de parabéns, a família Calá. Eu sou rouca. Bom, ao jovem casal, né, que eu tenho muito carinho, o Elias, que eu peguei no colo, eu desejo muitas felicidades para vocês e queria dar uma dica. Hipervalorizem as suas qualidades e desconheçam os defeitos. Esse é o segredo, né, Ibrahim? Boa sorte, um beijo. Elias e Karina. Elias e Karina, parabéns a vocês, que sejam muito felizes, que tenham uma vida conjugal cheia de realizações boas, que estejam sempre convivendo com a família da Karina, com a família do Elias. Nós temos muito carinho por vocês. Uma festa de casamento maravilhosa, desde a cerimônia religiosa, a festa de ontem e hoje o churrasco, e o almoço churrasco de hoje. Tudo maravilhoso, tudo de bom para vocês. Um beijo bem carinhoso. Tchau. Quando a gente se beija, de tanto imaginar, loucura. Nada melhor do que não fazer nada. Estou parando lá.
um abraço à cidade do Rio Grande do Sul, na época da enchente, né? Saiu em volta a volta. Quais são os quadros de gelo? Não, eu acho que é. Aquela grande ali não é.